sinner. Where there's smoke, David's back. You two poo. Binóculos. Foda-se. Esta merda, pá. São os binóculos, Tony. Esta merda são os binóculos. Esta merda. São. Foram baratos? Não, nada a ver, irmão. São fichos. Não dá para ver nada, pá. Foda-se. Achas que esta merda dá para ver alguma coisa? Foda-se. Olha, mete esta merda no cu, pá, a ver se consegues ver alguma coisa de jeito. Aqui. Aqui vem no... Foxy! Aqui, Tony. Foda-se! Então o fantasma não sabia escolher um caralho de um sítio mais perto para morrer? Tony. Não é aqui que está o fantasma do... Foxy! Aqui é. Fantasma de Foxy! Olha, se o filho da puta aparecer, pá, a gente pergunta-lhe se aquela merda que ele tem em vez da mão, se é um porta-chaves ou um saca-rolhas. António! A gente merdas, pá! António, sabes muito bem... Sabes muito bem que existe aqui merdas! Ai, tenho merda na cabeça, não, eu estou a chegar tarde ao trabalho! E depois ninguém sabe o que é! Mario Party Star Rush. Thank you.
fizeste, Tony? O que é que fizeste, Tony? Calado, caralho! Tá calado, caralho! Já vi esta merda num filme, pá! Mentira! O gajo agora vai sair e as paredes vão peidar setas. Mais, vem uma puta de uma bola de bilhar, grande como o crânio. Vamos sair daqui devagar, para não dar com nenhuma puta nenhuma seta no cu. Oh, foda-se. Foxy! Foxy! Eu conheço uma prima Nelly! Mas não. Foxy! Pô, sabes o quê? Sabes o quê que ele é o que chama-lhe? Foxy! Tem o olho verde e o olho azul! Ah, não, não! Eu nem sei porquê! Exato, não brinques com essas merdas, não! Que é com merdas que... Porque até um padre, ok? Porque estava na igreja! Foxy!